Matérias Forjadas. Versão brasileira, Herbert Richards. Sabem, esse momento de lazer está me deixando deprimido. É, preciso de umas férias. Alô, agência de viagens? Eu quero reservar uma viagem. Eu prefiro algum lugar bem quente. Eu poupei a vida inteira para isso. Portanto, dinheiro não é problema. Vocês ouviram? Umas férias bem longas. Mas que carinha legal. Alô, amigo. Parece que você quer umas férias, não é? Quem é você? Zeca Urubu, vendedor da agência de viagens. Mão amiga. Muito prazer em conhecê-lo. Sim, senhor. Eu garanto que você vai adorar passar férias numa ilha da Polinésia Alemã. Por uma soma mínima de 5 mil pratas, você estará a caminho da ilha e das férias dos seus sonhos. Polinésia Alemã? Como é que eu nunca ouvi falar nela? Porque é uma ilha, não há telefone lá. Eu garanto que você vai adorar. Parece bem exótico. É, eu vou pensar nisso. Tem muitas garotas por lá. Olhe. Ora, deixa disso. Não são garotas comuns, amigo. Dançarinas de hula. Dançarinas de hula? O que são dançarinas de hula? Serão as férias dos seus sonhos. Só falta pagar, viu, filho? Dançarinas de hula, me aguardem! Muito bem, vamos tirar este avião do chão. Ei! O que é? Por favor, não perturbe o piloto na decolagem. Isso eu quero ver. Contato. Tudo certo, eu tirei meu brevet em parada de Lucas. Emergência, emergência, estamos chegando. Aloha, mein camarada. Junte-se a nós nesta típica atmosfera tropical em nossa exótica pescaria. Vai com Deus, meu filho. Divirta-se. Veja o que eu peguei! Jura? Sabe de uma coisa? Por mais 100 pratas, eles poderão ser preparados de um modo exclusivo e delicioso por um mestre cuca de primeira classe. Mestre cuca de primeira? É, mestre de primeira classe nas maiores malandragens. Você, onde está o famoso luau? Mas que luau, meu filho? Este luau. Mas tem até dançarinas de hula. Luau. O caminho é por aqui mesmo, meu bom. Dançarinas de hula. Embora, minha gente. Vamos dançar. Não, isso é besteira. Isto aqui está demais! Mais gelo, homem! Onde há gelo por aqui? Assim está melhor! Que é? O que é que está havendo aí, hein? Sinto muito! É só para convidados! Puxa! A areia, a diversão, as dançarinas de hula. Que luau!
Luau. E devo tudo a você, amigão. Estão sendo as minhas melhores férias de toda a minha vida. Ai, que papo é este? Não tem luau nenhum. Isto não são férias e eu vou provar. Mas... Ei, pare com isso! E larga, eu forjei estas férias! Ah, é? Pois eu paguei! Então fica com essa tua grana, tá tudo aí! Agora vai embora, pai! Ah, eu vou me queixar com o serviço turístico da Polinésia Alemã! Que malé Polinésia Alemã! Pois fica à vontade, otário! Eu inventei tudo! Não existe esse negócio, não! Alô? Serviço Turístico da Polinésia Alemã? Eu quero denunciar uma pessoa! Sim! Um abutre tentou me vender umas férias forjadas! Dançarina Giula, me aguarde! Pé de cabra, macaco e já acabaram as dinamites. O que, que eu vou fazer agora? Vai passar um tempo em cana! Ah, não! Mas comigo não, meu amigo! Acorde! No hospital. Doutora Maria Rosana, não posso mais ocultar. É hora de dizer o que sinto por você. Não percam na próxima semana a conclusão dramática de Plantão Médico Pica-Pau. Nossa, o ramo médico é tão excitante. A ação, o drama. Doutora Winnie, comparência em emergência. Não, doutora Winnie, pediatria. Não. O paciente está aguardando na cirurgia. Isso! Hoje vou tentar uma carreira na medicina. Hospital. Mas, chefe, estão tão perto. Só preciso é de um voluntário para ser clonado. Você está me enrolando, seu incompetente. Não se preocupe, chefe. Eu já vou conseguir. Incompetente. Sei. Ele vai me matar. Se não achar um voluntário para clonar agora mesmo, estou frito, acabado. Mas onde é que eu vou achar um voluntário? Oi, eu quero trabalhar aqui. O que há a perder? Eu sou a Winnie e eu quero me tornar... Isso mesmo. Queira entrar em meu laboratório para fazer alguns exames. Ótimo, preste atenção. Este é um instrumento científico preciso, criado para um único propósito. É claro, não espero que um leigo entenda. Mas claro, doutor. Como é que um leigo saberia que este instrumento foi especialmente criado para avaliar a capacidade que um indivíduo tem de exibir reflexos que indiquem uma boa coordenação motora? Muito bem, então vamos começar. Doutor, minha primeira emergência médica. E aí, doutor? Pronta para o meu primeiro plantão? Passemos a um outro exame. Este exame medirá sua atividade cerebral, além de seu QI. Queira responder às minhas perguntas o mais rápido possível. Pronta? Pronta. Quanto é 2 mais 2? 4. Qual é a definição de pletora? Excesso. O que é mitose? Divisão do núcleo celular. O que é heliocentrismo? Antiga teoria segundo qual o Sol é o centro do universo. Como respondeu tão depressa? Isto está lhe dando as respostas? Passa pra cá. Agora, me faça uma pergunta. Vamos lá, pergunte. O que faz esta alavanca? Esta alavanca? Caramba, é perigoso! Doutor, é um treino perfeito caso decida ir para fisioterapia e reabilitação! Continue correndo. Preciso saber se você é boa o bastante para ser um clone.
que disse? Eu disse fone, fone. Desse jeito não dá pra ouvir o telefone. Entre atrás do aparelho. Sem criatura, não doerá nada. Sabia que devia ter concluído o curso de medicina. Já posso fazer o exame, doutor? Exame de vista. Isso, exame de vista. Por favor, leia o que está em cima. Não, leia aqui. I? Ah, sim, isso. Continue. Y. Leia sem parar, tá legal? Tá. Ah, deixa pra lá. Vamos pra casa de gato pra ver o que há nessa sua cabeça. Ah, não, doutor. Eu tenho alergia a gatos. Não há gato algum aqui. É o apelido da máquina, casa de gato. Mas eu vou espirrar até o exame terminar. Casa de gato é apenas como nós a apelidamos. Não há felino algum nesta máquina. Eu vou provar. Doutor, não acha que eu já posso lidar com qualquer emergência que surgir? Em que setor eu vou ficar? Na emergência, pediatria, cardiologia, sala de cirurgia. Bom, seja onde for, eu preciso me apressar. Eu não quero deixar os meus pacientes esperando. Chega! Acabou! Sai agora desse hospital! Bom, pensando bem, eu não quero atuar em um hospital que tenha o senhor na equipe. Eu sei que eu fui dura, mas ele precisa ser educado. Eu vou à administração, tá, doutor? Este não é o elevador! Ah, eu serei culpado de tudo! Tenho que sair daqui! Não, senhor, doutor! Agora ficará sob nossos cuidados! Doutora Willy está sendo aguardada na cirurgia! Olá, doutora! Quem é o seu amigo? Não parece saudável. Pode se aproximar, meu amigo. Para se estar em um hospital, é preciso ser paciente. TV a cabo. Ai, ai. Só eu, a TV e todas as guloseimas que eu puder comer. Sim, é um excelente dia para um belo jogo de damas. Botei no canal errado? Sejam bem-vindos aos Jogos Escoceses. Adoro Jogos Escoceses. Ah, é melhor me preparar. Onde estarão minhas guloseimas preferidas? Será uma temporada emocionante. Se quiser assistir aos Jogos Escoceses, contate a operadora de cabo de sua cidade e conecte hoje mesmo. Não! Os Jogos Escoceses! Topeira cabo. Meus parabéns, senhor Leôncio. Tornou-se um assinante oficial do cabo. Ah, eu agradeço.
Eu recebo comissão por cada cabo que eu conecto, senhor Leôncio. Talvez pudesse indicar vizinhos interessados nos jogos escoceses. Alguém disse jogos escoceses? Nada de jogos escoceses para mim. Quero apenas o meu cabo. Ei, chapa! Será que pode instalar a TV a cabo pra mim com um bom desconto? Os jogos escoceses são típicos do meu povo. E eu não sei se o senhor sabe, mas são jogos ideais para todos os pica-paus. Apenas trabalho na operadora. Pague o preço integral como todo mundo paga. Mas faltam 2 horas para os jogos. Ai, eu não posso pagar o preço integral. Eu preciso da TV a cabo. Legal, que belezinha de imagem. Hein? Desculpe, senhor Leôncio, mas esquecemos um aparelho vital, a caixa preta. Só mais um momento, senhor Leôncio. Ligaremos para o senhor lá da central. Diga-nos quando o seu televisor tiver a melhor recepção. Alô? Atenção, senhor Leôncio. Preciso que sintonize os canais e deixe no 47. Pare aí mesmo. Agora pode aumentar o volume, mas não aumente muito. Nós estaremos aqui fazendo alguns ajustes técnicos. Apenas para conferir, senhor Leôncio, como está a sua recepção, hein? A imagem ainda não está ajustada. O quê? Agora só estou testando. Pica-pau! É um delito federal se passar por um técnico de TV a cabo. Ficarei bem de olho em você, amigo. O serviço a cabo está licenciado à TV do senhor Leôncio e unicamente a ela. Vejamos, se o cabo está ligado à TV do Leôncio, pra mim está tudo bem. Os vizinhos devem ser solidários entre si. Bem-vindos à aula de culinária com o Mônica Zamuda da casa. Um oferecimento do restaurante francês comeu aqui, caiu ali. A receita de hoje foi enviada por um telespectador muito esforçado que sempre cozinha para o seu cachorro. Adora cozinhar para o cão. Primeiro, vamos aos ingredientes. Atenção, não pode faltar nenhum, senão será impossível fazer esse prato sensacional. Os ingredientes estão em oferta limitada neste canal a cabo, que custa 30 pratas por mês. Ligue e receba-os em casa. Mas agora pegue 2 xícaras de farinha de trigo, 2 colheres das de chá de manteiga. Puxa, os cereais que eu consumo trazem mensagens. Quem sabe eu não sou um pica-pau de sorte. Eu quero tanto assistir aos jogos. Espere, o cabo está licenciado ao Leôncio. Assim o cabo só pode ser conectado na casa do Leôncio. Já sei como vou resolver. Que estranho. Aí vem o Simon Kirst. Ele corre o máximo que pode. Pertence a você. Bem-vindo. Esqueça o cabo. Os satélites dão a melhor recepção no planeta. 3, 2, 1. E o melhor de tudo é que são de graça. Nunca vou assistir aos jogos escoceses. Está preso por violar o espaço aéreo, violar os tratados internacionais sobre satélites, violar as leis de zoneamento estadual e federal e por ter as ideias gerais da pior qualidade. Não pode me prender! Eu não, mas ele pode. Cadeia. Minha nossa! Os jogos escoceses! Ah!
Os únicos jogos aqui são xadrez e um joguinho que os rapazes chamam de corredor polonês. Pois então, eu estou trazendo novidades. Os jogos escoceses. Pelo menos pode aumentar o volume.